E aí pessoal, hoje eu vou ensinar pra vocês a receita de um pavê delicioso que não precisa de fogo e muito fácil. E aí pessoal, esses são os ingredientes que a gente vai precisar: 2 potes de creme de nata, uma lata de leite condensado, uma lata de creme de leite, um pacote de bolacha de leite, um bolo puma, uma chocolatada e 200 gramas de chocolate. O primeiro passo é, vocês vão misturar o creme de nata Depois de tudo muito bem misturado, vocês vão pegar uma forma e fazer uma camada de bolacha. E você não pode simplesmente tacar a bolacha, você tem que colocar nos cantinhos. Depois de você ter feito uma camada de bolacha de leite, você vai colocar uma camada de creme. Aquele que a gente fez antes com leite condensado e creme de nata. Creme de nata. Depois de colocar uma camada de creme, vocês vão colocar de novo mais uma camada de bolacha. Depois de ter colocado uma camada de bolacha, vocês vão colocar mais uma camada de creme, outra de bolacha e outra de creme de novo. Depois de ter feito 3 camadas de creme com bolacha, vocês vão fazer uma camada de bolo puma, da sua escolha. Depois de ter colocado uma camada de bolo puma, vocês vão colocar o achocolatado. Olha aí, pessoal, o bolo tem que ficar bem molhadinho, tá vendo? Agora você vai pedir ajuda para um adulto para picar e derreter o chocolate. Depois de ter o chocolate derretido, vocês vão misturar com creme de leite. Depois de ter sua mistura bem misturada, você vai colocar em cima de tudo. E depois de pronto, leve à geladeira. Obrigado, deixe seu like, compartilhe o vídeo e se inscreva no canal. Tchau! É assim que vai ficar nosso pavê no final. Obrigado e até o próximo vídeo. Tchau!